O ofício de sapateiro é muito antigo. Surgiu quando o homem descobriu a necessidade de proteger e dar conforto aos pés. Seu Eurípides Mendes, o Guiano Mendes, começou a aprender o ofício quando ainda era criança. Ao longo dos anos como sapateiro, ele tem orgulho das amizades que conquistou com o seu trabalho. 25 de outubro, Dia do Sapateiro. Uma homenagem à Assembleia Legislativa.